vocês, meu nome é Keila Fernandes e hoje eu estou em Portugal, estou em Belém aqui. Eu vou mostrar essa cidade. A minha mãe conhece muito bem aqui, tá? Ela vai estar assistindo. Ai, mãe, eu tô aqui, mãe! Então, vou mostrar, já vi um pouco das coisas. É muito, muito, muito lindo. E é isso, vamos aproveitar, vamos ver comigo, tá bom? Já deixa o seu like aí pra me ajudar, já me diz se você vai gostar do vídeo ou o que, que você espera daqui, ou alguma coisa, um comentário, algo positivo pra mim, tá? Compartilha com seus amigos se você, até o final desse vídeo, gostar dele, tá bom? Que vai me ajudar de montão também. Se inscreva no meu canal, tá? Ative o sininho pra você sempre receber as notificações, porque nós vamos ter bastante vídeo agora, tá bom? Beijinho e roda a vinheta e vamos pro vídeo. Oi, gente, os ingressos aqui a gente pagou 10 libras, 10 euros e compramos tudo aqui no lugar, tá bom? Gente, ali eu acho que tem um cara ali mais um preço na máquina que foi, cada pessoa é 10 euros, né? E agora a gente tá na fila aqui pra entrar. Nossa, gente, eu estava lá numa fila que nós achou que era pra poder entrar, né, pra visitar, mas não, ficamos lá à toa. E agora a gente tá aqui indo lá, indo aonde tem que pegar uma fila enorme pra ver lá. Lá por dentro. Lá é lindo, tá? Eu vou deixar com uma fotinha aqui que tem no Google pra vocês mesmo. Vamos lá. Vem. Ó, gente, olha aquela fila. Mas vamos encarar ainda. Aí, lá. Ah, gente, mas eu já tô gostando daqui. Gente, isso daí é lindo, gente. Eu gostei. A gente tava zoando. Nós fomos no... Ai, no Museu de Azulejo. Que vai estar no canal da Joyce, que ela vai mostrar. Porque eu não quis filmar. Azulejo. Vou filmar a gravação. Gente, olha aqui. Lindo esse lugar. Aqui valeu a pena pagar 10 euros.
O dia também tá gente, olha essa vista. Outra parte que mais profunda, que é lindo também. Avião lá. Aparentemente é uma igreja, gente. Gente, não dá, não. Tem um espacinho. E aqui também, ó, tem um. Pra lá você não pode ir. Oi, gente, tá descendo aqui embaixo. Eu não sei deixar um esportinho pra vocês. Nada aqui pode encostar, tipo, nas paredes, nas bancadas. Eu acho que é muito, muito antigo. E sem menos. Não, gente. Aqui não é igreja. Cresci. Aqui é a parte de baixo. Vou mostrar pra vocês. Tá? Ó, gente. Eu me enganei. A minha irmã tá lá no fundo. As paredes aqui você não pode chegar perto, se encostar, nem sentar aqui, tá? Você não pode, não utilize os bancos, você não pode sentar. Gente, achamos a igreja. Fui chamando a minha irmã e... E demos de cara com os portões. Ó, lá em cima que nós vimos que a gente tava. Dormir só pode ser um cadáver que não sente. A alma voa e se abriga aos pés do Onipotente, a Herculano. Ao 28 de março de 1810, nasceu em Lisboa. Ai, é um caixão, gente. Isso aqui é um caixão. Não tinha reparado. Gente, é um túmulo do Alexandre Herculano. Gente, esse túmulo tá em pé, né? Mas é do poeta Fernando de Pessoa. Foi um dos mais importantes. Gente, outra parte aqui do outro lado também é bem bonito.
Vamos lá. Agora. Ai, não tem as plaquinhas aqui. Vamos ver. Aqui é o refeitório. Ai, azulejo, cunhado. Mais azulejo. Tô até traumatizado. Nós estamos. Cunhado. Ó, azulejo. Ó, aqui era um refeitório construído por Leonardo Vaz e seus oficiais em 1517 a 1518. Gente, ó, tá tão perto que às vezes eu nem percebo. Mais azulejo. Olha que preconceito. Gente, imagina os 70 não pode entrar. Rio Santo. Como é que eu não sei? Ah, normal. Ó, aqui é um confessionário. Ah, é isso, de igreja católica. Tá, gente, é porque eu não sou católica, tá? Então eu não sei muito bem o que é isso. É onde você confessa o seu pecado. Eu espero que aqui é a igreja. Não. É só escutaria. A gente fica gravando o vídeo pra mostrar pra vocês. E a gente... Gente, parece que eu tô no Egito. Eu não sei nem o que é isso aí, senhor. Acho que uma escola, será? Não.